mineradoras vão crescer muito. Dizem que existem jazidas de ouro no norte do Brasil, ainda sendo exploradas. Sem contar que a coroa nos deve muito. Afinal, a nossa empresa quitou quase todas as dívidas reais. Além disso, a Conferência de Berlim nos favoreceu muito. Nos suas colunas do norte ao sul da África, sem contar o comércio de ópio em todo o mundo. Você vai ver, a Inglaterra vai crescer muito ainda. A Conferência de Berlim nos trouxe muitas colônias no norte e no sul da África. Sem contar que nos deu todo o comércio de ópio na Índia. A Inglaterra vai crescer muito, você vai ver. Sabe o que eu estava pensando esses dias sobre essa ideia de termos vindos do macaco? Me incomoda poder ser de uma origem tão animalesca. Essa ideia é mais absurda que alguém poderia inventar. Me diz, quem que acredita numa loucura dessa? Como puderam acreditar nesse louco? Escute essa. Sabia que em algum lugar do Nordeste brasileiro dizem que os homens se travestem de mulheres e as mulheres se travestem de homens? E não satisfeitos com essa atitude ridícula, eles têm a audácia de se encontrar em festinhas organizadas pelos membros da mais alta sociedade. Dos mais ricos aos mais pobres, o que reina é a voluptuosidade de animais do circo. Sem a mínima decência ou pudor. Selvagens, é isso que são. Selvagens. Jovem Thompson, tem modos, não vê que há modos de se tratar uma dama? Ouvi dizer que os negros escravos chafurdam feito porcos nessa senzala. Sendo eu sua cunhada, deveria me tratar como tal. Sim, essas exaltações. Suas festas pagãs invadem madrugada. E nem a polícia ou seus senhores conseguem cessar. Ouvi dizer que dançam no frenesi e chacoalham todo o corpo. As negras abalançaram suas ancas monstruosas de tão grande e os negros a circularam com as suas vergonhas à mostra enrijecidas. Sabes muito bem que em nossa sociedade meu irmão e eu dispomos em meia a meia na participação dos lucros. São os negócios da família. Pouco gente. Muito pouco gente. Eu já fui muito respeitoso e meu desejo por ti. Sabes o que sinto por você? É mais que amizade entre parentes. Eu. Papai tem um alojamento no centro de Londres, onde poderíamos ficar mais à vontade. Já furdaríamos como os negros. Não na lama, minha querida, mas em lençóis. De seda. Da mais cara. Compraria só para o momento. Com o mais caro vinho derramado em taças do mais puro cristal para um exclusivo momento. Cristalino como seus olhos, que me fizeram verter muitas vezes as lágrimas do meu amor. Voaremos as estrelas. Ao ver a ópera. But I want you to be true, and I just want.
love for you. All I want to do is wash your clothes. I don't want to keep you indoors. There is nothing for you to do but keep me making love to you. Love to you. Oh.